Ho, ho, ho! Merry Christmas! Acompanhe esse vídeo e veja como que foi. E é o Natal de 2022, numa das maiores orlas do Nordeste do Brasil. Dezembro de 2022. Acompanhe! Thank you.
começar? Você vai começar? Ho, ho, ho!
caro e tal, não tem nada. Mas não fica tão bem, não. Fica não, mas... Olha a água, a cerveja, Guaraná e Coca lá, cara. Olha a água, a cerveja, Guaraná e Coca lá. Tá? Do Natal. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Acompanhe esse vídeo magnífico. Um dos maiores natais.